temos hoje aqui um evento onde vai ser entregue uma parte do multipalco. O grande destaque aqui é a presença da escritora Letícia Verschowitz. Tentei. Hoje aqui podemos dizer que vai ser o templo de revelar talentos, mas principalmente vai ser um tempo de educação, de cultura, algo que para abrir as mentes e os corações. Eu acho que Porto Alegre merece e precisa, né, desse espaço que a gente está esperando há tanto tempo, né? A pandemia também atrasou tudo isso. Então acho que hoje é um dia muito especial estar aqui hoje vendo inaugurar e assistir esse espetáculo lindo e saber que a gente está num berço da cultura. Dizer que hoje nós estamos num momento, numa data emblemática, histórica para Porto Alegre e para o estado do Rio Grande do Sul? Eu acho que sim. Quando eu estava saindo de casa agora, eu disse para o meu filho, hoje é um dia muito importante. Porto Alegre vai abrir um espaço que vai ajudar a transformar muitas vidas, né? Acho que sim. E o teu trabalho como é que está? Tem alguma novidade? O meu trabalho está bem. Ah, trabalho bastante. Ah, tudo bem. Agora o que vai acontecer, acho que de primeiro vai ser que a Casa das Sete Mulheres vai estar saindo em quadrinhos. Então agora, no final desse primeiro... E foi novela, filme, agora... E agora quadrinhos, Parabéns pelo teu trabalho. Muito obrigada. Edmed Panvel hoje aqui prestigiando o evento, um momento importante para a cultura, para a educação. Podemos dizer que, Júlio, é um sonho que está se tornando realidade para Porto Alegre? Pô, sem dúvida, Sérgio. Eu até disse agora no momento que eu queria que tu entrevistasse a minha mulher, não a mim, que ela que é da cultura, ela é intelectual, já tem livro, é... Sabe que eu sou mais bodegueiro, né? Mas vocês aqui colaboraram muito aqui. Bastante. Vocês foram uma empresa que alavancou muito isso aqui e fizeram que várias empresas seguissem o exemplo e o paradigma de vocês. Sem dúvida. E eu acho que é importante a cultura. É uma raiz que se cria, né, para nós, o Estado, e que vai ser muito importante no futuro, sem dúvida nenhuma. Também vai ser o templo de revelar grandes talentos, né? Porque aqui vai ter oficina para várias manifestações culturais, educação, e vai fazer com que os jovens tenham um ponto de referência para desenvolver os seus talentos. Né? E tu imagina, eu tava pensando aqui, esse Teatro São Pedro, o que essa mulher fez, o trabalho dela, Eva Soffer, e tudo que se criou. Porque o Teatro São Pedro é uma vitrine do Rio Grande do Sul para o Brasil inteiro, né? É um cartão de visita para o Brasil inteiro. É assim como a Arena, por exemplo, agora é o cartão de visita para o futebol gaúcho. André Johan Petter hoje aqui prestigiando o evento, entrega uma parte do multipalco, um local onde vai ser o templo da cultura, da educação e principalmente um acolhimento social e o templo também, principalmente de despertar grandes talentos para o estado do Rio Grande do Sul e o mundo, não é isso? É, sem dúvida, hoje é mais uma parte do complexo do multipalco, que está aqui ao lado do Teatro São Pedro, que já tem toda a tradição, e agora expandindo, né, novas áreas, e hoje tem a inauguração de uma nova parte, e muito importante para a cultura e desenvolvimento. Um sonho que está se tornando realidade, que o teu pai está aqui, participou muito disso aqui, vocês participaram como empresa, vocês foram os protagonistas e deram um grande exemplo para que outras empresas seguissem o modelo de vocês. Uma sensação de missão cumprida, a emoção hoje de estar vendo isso aqui, esse sonho sendo concretizado. É, mais um sonho realizado, né, com o apoio da Gerdau, de toda a família durante anos. Meu avô já apoiava, daí a geração do meu pai, a minha geração. Então a gente tem uma parceria muito grande. Quando vê uma realização dessas, uma inauguração, é o sonho que se concretiza, podendo aí inaugurar mais um teatro, mais uma parte do multipalco. Cresce o que mais floresce é o amor. É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce, o que mais floresce é o amor. Onde tudo que se planta cresce, o que mais floresce é o amor. Prefeito Sebastião Melo aqui. A gente conhecia o seu talento como gestor, mas não como cantor.
Tu sabe que eu gosto de uma moda, né? Música sertaneja, música gaúcha, música popular brasileira. Eu sou um cara que não tem arrependimento de nada, mas eu ainda vou aprender a tocar gaita, que eu acho um dos instrumentos mais extraordinários para poder tocar bobo. Prefeito, essa semana o senhor lançou aqui na Federação a capital do churrasco, Porto Alegre, e hoje aqui a capital da solidariedade também. Solidariedade da antessala do Expo Churrasco. Olha que coisa bonita, voluntariado, um da carne, outro dá o carvão, outro dá o refrigerante, e dando o que há de melhor de cada um de nós, que é o carinho, o respeito e a admiração. Então, muito obrigado, veio para ficar, começou nos 250 anos, o ano todo, sempre tem aqui, uma vez por mês, uma paella, realmente é uma paella. E a gente quis coroar o aniversário de um ano, depois que começou esse projeto, você ter um churrasco. Então, e eu já vou fazer um apelo aqui. Se faltar churrasco para a fila, eu vou dar um jeito de arrumar mais carne. Não vai ficar ninguém sem comer. O Nil já vai arrumar mais um dinheiro pro churrasco. Se faltar churrasco pra fila, nós vamos arrumar mais churrasco. Prefeito, sendo abraçado aqui pelo Nilton aqui da Anápolis aqui. Na próxima nós vamos fornecer o pão. Na próxima o pão tá garantido. Parabéns, Melo. Tu é do povão, cara. Isso aqui é voluntariado, Nilton. Que é o que há de mais valoroso na vida de uma cidade. É claro que o telefone para um, o telefone para outro. Isso aqui não é um acontecimento do poder público. O prefeito está aqui como mais um incentivador, mas é o Ronaldo, é o time do Ronaldo, é o time que se reúne, se organiza, levanta às 5 da manhã para estar aqui. Isso é lindo demais. Agora o povo quer saber quando será o lançamento do próximo CD. E o clipe? Isso nós vamos... É cantora tu, agora. Tu achou que saiu bem, não? Ah, super bem, cara. Show mas, de bola. Mas a sertaneja eu vou melhor. Tu já é goiano, né? E agora gaúcho? Esse é da terra do sertanejo. Esse é o lado melhor de Porto Alegre, melhor dos gaúchos. Esse carinho, esse afeto que o senhor falou. Vida longa, Porto Alegre, vida longa. Vida longa, cidade da nossa vida. Querida amada, os do Marquês Empório Parrilla, hoje aqui é o grande destaque, junto com o prefeito, não? Uma mensagem ao aniversário dos gaúchos e o assado da solidariedade. Esse projeto aí, nós temos uma prefeitura especial, Melo, o pessoal que compõe, nos convidou para esse projeto e para nós é uma honra muito grande fazer parte de Porto Alegre e estar nesse grande evento aqui da cidade em comemoração aos 251 anos de Porto Alegre. O prefeito Melo falou que ia botar no calendário da cidade esse momento. É um momento diferente, é assim que começam as coisas e pode ter certeza nós do Assado Raiz, Empório Marquês, vamos fazer parte desse projeto aí. Por muitos e muitos anos. O Empório Marquês entra para a história de Porto Alegre como uma empresa solidária, que é a maior virtude do ser humano. É, você sabe que a minha história foi iniciar lavando prato, panela, fui garçom, fui gerente. Hoje componho algumas empresas, faço assessoria. Então hoje para mim é um dia especial como ser humano, poder estar presente aqui nesse evento e dessa forma que está sendo feita por várias pessoas. E então, com certeza, o Empório faz parte e vai fazer parte. Vida longa ao Marquês Empório Parrilla e vida longa a Porto Alegre. Marquês Empório Parrilla fica na Avenida Carlos Gomes, 1249. E o Assado Raiz Cláudio Santos fica na Rua Barão do Ubá, número 9. Estamos hoje no Assado Solidário. O grande destaque aqui é o Cássio Selaime e também o Ernesto. Cássio, a emoção hoje de você ser o grande destaque aqui. Ah, isso aqui é um evento muito bonito, evento bacana. Centro de Porto Alegre, mercado público e a população toda abraçando os 251 anos de Porto Alegre ao redor do fogo desse churrasco maravilhoso. Então é uma coisa sensacional. Tem faca para cortar todo esse churrasco? Ah, tem que ter. Eu, Ernesto, todo mundo
fornecendo uma faca gaúcha bacana para poder prestigiar a população. Ernesto, nós nos conhecemos lá da Famur e hoje tu aqui fazendo um grande sucesso. Não, aqui na verdade quem está fazendo sucesso é Porto Alegre. Porto Alegre merece essa tradição gaúcha e esse espaço que abriram e o que o Melo abriu por lei. Isso é importantíssimo para os gaúchos. O Cássio, que é uma autoridade da cutelaria, eu que tenho cutelaria, a gente vem aqui ver essas carnes todas sendo cortadas. Isso aí, isso é um prazer estar aqui com eles, tá? Então isso é inigualável. Nós estamos aqui, chegando aqui, o Ronaldo, presença aqui, chancela essa solidariedade aqui. Serginho, Cássio Selaimen, o nome da cutelaria, e Ernesto Ferreira Pinto, igualmente o nome da cutelaria com a Facas do Mundo, ele que é lá de Igrejinha. O Cássio começou todo esse processo de valorização dos cuteleiros quando ele foi o fundador da Associação dos Cuteleiros aqui do Estado. Merece todo o nosso respeito, nosso carinho. O Ernesto, o desbravador, e eu estou muito feliz porque eles estão aqui nesse assado solidário, um assado de 1.000 quilos de comida. Daqui um pouquinho o prefeito Melo já está chegando. Está chegando o prefeito. Ele está na Zona Sul, mas já está em deslocamento para cá. Ernesto, Ronaldo comandando aqui a massa. É, não, o Ronaldo é uma autoridade agora em Porto Alegre nessa área da alimentação solidária. Isso não me adianta dizer que não, que a autoridade da alimentação solidária está aqui. Uma mensagem para Porto Alegre. Mensagem? Poxa vida, para quem morou fora que nem eu, que Porto Alegre continue sendo uma capital que a gente sempre quer voltar. Vida longa, Porto Alegre. Vida longa, vida longa. Obrigado, Serginho. Da solidariedade. Ah, velho, olha, interessante que a energia, a união que deu todo mundo aqui, a coordenação do Ronaldo Pinto Gomes, Melo, nosso prefeito, que fez isso aqui com muito carinho, o Empório Marquês, que doou a carne, e tu vê só o Barbaxã, tá sempre conosco, ajudando, servindo, fazendo a boia, coordenando os assadores, o Marasquim, que tá aí conosco também, coordenando tudo. Hoje nós vamos servir 4.200 pessoas. Não é brinquedo, velho. 4.000. Marasquim, vem cá, Marasquim. Diz pra ele aqui quantos assadores nós temos aqui. O Marasquim é o nosso coordenador geral aqui. A gente tava com 30 assadores, mas é, sempre aparece alguém de última hora. Eu calculo que deve ter quase 40 assadores ou mais aí. E é uma emoção muito grande que aqui agora, esse momento, o aniversário de Porto Alegre, isso aqui virou o templo da solidariedade, não é isso? É, felizmente o Barbaxã, que começou com isso ano passado, e esse ano a gente teve agora no aniversário de Porto Alegre o apoio do prefeito para fazer esse churrasco maravilhoso aí para a turma aí. Para nós é uma satisfação grande estar aí servindo, auxiliando, tentando fazer essa data ficar melhor ainda. Marasquim, Marquinhos, quem não vive para servir não serve para viver. É isso aí, eu tenho um projeto que a gente diz, de mãos dadas nós vamos ajudar quem precisa. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado, querido. Um abraço aí. Obrigado. Estamos hoje aqui com o secretário da Saúde, Mauro Esparta. Mauro, podemos dizer que solidariedade é o grande remédio para a saúde, não é isso? Passado da solidariedade, que coisa boa, né? É verdade, esse governo se caracteriza por muito diálogo e muita solidariedade. Não é o primeiro exemplo, nós tivemos outros, mas a gente fica muito feliz em ver que a população comparece e efetivamente tem condições de aproveitar um momento gostoso como esse. Bom almoço a todos. Secretário da Saúde, está também chegando aqui o secretário da administração, chegando aqui também, secretário, presença aqui dos secretários aqui, André Barbosa, secretário da administração, secretário da saúde. Saúde é solidariedade, né? Saúde é solidariedade e faz mais bem para quem doa, para quem se voluntaria. Isso aí é gratificante no aniversário de Porto Alegre. A gente aqui, com todos os parceiros que estão ajudando, poder público, iniciativa privada, todo mundo junto para festejar com um churrasco. Nada mais simbólico no nosso estado, na nossa cidade, que o churrasco. Na capital então, dos gaúchos. Na capital dos gaúchos. Então, estamos aqui com o secretário da Saúde. Solidariedade também pode ser um grande remédio para a saúde. É com certeza um remédio, porque a solidariedade faz parte da interação humana e faz muito melhor para quem doa
do que para quem recebe. Secretário, solidariedade é mais do que um remédio. É uma maneira de unir as pessoas, é uma maneira de prolongar a vida, né? Exatamente. E nós vivemos um clima muito bom em Porto Alegre, que é um clima de autoestima elevada, que o porto-alegrense há muito tempo estava ressentido. Então a gente tem notado que a cidade está mais alegre, os eventos estão acontecendo, nós temos obras em tudo que é canto e a população está com uma autoestima lá em cima. A saúde funcionando, o secretário Mauro trabalhando muito, não é fácil, mas a gente tem trabalho e é isso que importa. Vida longa, Porto Alegre! Vida longa, Porto Alegre! Vida longa. Feliz aniversário! Parabéns! Hoje aqui na TV Cresci, no 5º Encontro Estadual das Corretoras de Imóveis, e o grande destaque nessa tarde de hoje, aqui uma imersão em vários temas, é o Talking Show Elas por Elas, Marta Medeiros, escritora, colunista, dispensa apresentação. Marta, o que podemos aguardar, o que as corretoras podem aguardar hoje da tua palestra? Olha, primeiro que eu estou muito feliz de estar aqui. Nós estamos ainda no mês da mulher, né? Então eu acho que nós vamos conversar um pouquinho sobre a nossa condição, sobre as conquistas, o que falta. Mas também assim, num papo muito leve, muito descontraído, com bom humor, leveza, que eu acho que é uma coisa que o mundo está precisando de leveza. Então eu acho que vai ser isso, assim, é como se fosse uma entrevista ao vivo, não é uma palestra formal, é uma entrevista ao vivo. A Camila vai me fazer perguntas e a gente vai conversar sobre a nossa condição. Bom, a gente viu assim a trajetória da humanidade, as mulheres sendo por muito tempo coadjuvante. Hoje elas passaram a assumir um papel de protagonismo. Como é que você está vendo isso? Eu estou vendo com muito otimismo agora. Nem, a gente não precisa nem estar. Não é questão de ultrapassar os homens, não é ser protagonista, agora eles coadjuvantes. Não, é uma questão só de igualdade. É só isso. É a gente ficar juntos. Não precisa ser um mais poderoso, mais superior que o outro. Caminhar juntos aí para a gente buscar as conquistas que faltam ainda. Nós estamos no epicentro no ecossistema da transformação digital, mas parece que as mulheres largaram na frente dos homens, hein? Olha, não pergunta para mim, porque eu ainda sou meio analfabeta tecnológica, assim, ainda apanho um pouquinho. Mas enfim, a tecnologia veio para ajudar, eu acho que é um grande avanço, mas claro, a gente também ainda tem que controlar um pouquinho, né? Porque daqui a pouco a gente está vivendo mais digitalmente do que analogicamente, então a gente também tem que equilibrar isso. Tudo que vem é recebido com muito entusiasmo. Depois é hora de acalmar e fazer os ajustes necessários. Nós acompanhamos semanalmente a tua coluna na Zero Hora. A gente vê uma preocupação muito grande com essa experiência humana. Tu ainda é uma adepta da experiência humana. Mas nós estamos aí com a inteligência artificial batendo nas nossas portas, invadindo as nossas casas, nosso trabalho. Como é que tu vê para combinar essa inteligência artificial, esse apologia aos dados e também uma vida equilibrada, afetiva? Ai, gente, isso tudo é um mix, né, de coisas que a gente tem que realmente, como tu falou, buscar o equilíbrio. Eu não sei, eu acho que a gente tem que procurar se informar, não pode ficar fora do mundo, quer dizer, por mais idade que se tem, a gente tem que continuar se atualizando, mas também a gente tem que entender que vem aí uma nova geração, a gente não precisa ficar exatamente iguais a eles. Então, deixa essa geração chegar, trazer as novidades e a gente vai se adaptando dentro do possível. A gente observa, lendo as tuas crônicas nos domingos, a gente está assim, o mundo está mudando, o mundo vem se transformando numa velocidade exponencial e tu mostra uma preocupação muito grande nesse equilíbrio do ecossistema entre esse mundo moderno e o que bate dentro da gente. É importante a gente se atualizar, sabe? Às vezes a gente se acomoda num patamar já conhecido e daí fecha as portas para o novo. Então eu acho que o grande desafio é a gente saber que o mundo está sempre em movimento e que a gente tem que mudar a nossa mente, que existe essa revolução mental incessante para que a gente possa se adaptar, senão a gente vai estar sempre frustrado, sempre ansioso, sempre, né, com estresse. Então eu acho que essa é a grande busca, é a gente se atualizar sempre. A gente observa
uma, o tempo todo instigando as pessoas, nós, os leitores, para uma viagem interior, para esse contato consigo mesmo. Uma mensagem nessa linha para as corretoras de imóveis. Sigam viajando, sigam em movimento. Eu tenho uma frase que eu adoro: a vida premia quem está em movimento. Então, sigam em movimento, não estacionem, porque a vida é muito rápida, passa muito rápido, e o melhor da vida é a gente estar em sintonia com ela. Paz. Paz. Estamos hoje aqui no quinto encontro estadual de corretoras de imóveis, e o grande destaque é nessa tarde de hoje, finalizando esse grande encontro, com o painel Relações Abusivas e Violências de Gênero, a delegada de polícia Tatiana Bastos. Delegada, uma honra muito grande ter no programa. O que é que podemos esperar e aguardar da sua palestra hoje? Bom, primeiro que o prazer e a honra é toda minha, né, poder participar mais uma vez aqui do quinto encontro do Cresci. Pude participar também no ano passado. Esse ano a gente vai abordar um pouco das relações abusivas e as múltiplas formas de violências de gênero que, infelizmente, nós mulheres, independentemente, né, da condição socioeconômica, cultural, da autonomia ou não financeira, ainda enfrentamos, porque ainda vivemos, claro, numa sociedade com fortes marcadores e fortes estereótipos de gênero que não raras vezes nos colocam nessas situações de violência. Então a ideia é realmente convidar, fazer um chamamento a todas as mulheres e homens aqui presentes, né? Porque acho que esse é um compromisso de todos nós, homens e mulheres, a realmente refletir um pouco, problematizar e ver realmente algumas alternativas para que a gente possa, de fato, viver numa sociedade com um pouco mais de igualdade de gênero. O mundo está mudando, o mundo vem mudando numa velocidade exponencial, uma transformação em todos os segmentos do mundo. E esse hoje, o protagonismo da mulher tem que estar linkado também com esse cuidado da violência. Exatamente. A gente vê que as mulheres hoje já ocupam todos os espaços de poder. As mulheres no Brasil são mais escolarizadas do que os homens, têm sido mais aprovadas em concursos públicos, têm realmente ocupado o lugar que ela quer, que ela espera, mas infelizmente ainda dentro das relações intrafamiliares ou das relações afetivas, as mulheres ainda sofrem diversas formas de violência e têm muita dificuldade, né, por toda uma série de amarras que ainda prendem essas mulheres a esses relacionamentos violentos e abusivos e a inúmeras formas de maus tratos emocionais. Então esse é o tema do nosso encontro e da nossa palestra, da nossa conversa de hoje. Uma mensagem para as corretoras que hoje estão aqui para lhe escutar, estão muito ávidas pelas informações, porque hoje é fundamental que a violência é uma consciência de todos, não é isso? Exatamente. A minha fala é quase sempre no sentido da denúncia, né? De sempre procure ajuda o quanto antes, por mais sutil ou mais invisível que possa ser aquela violência, justamente porque esse ciclo, ele é um ciclo progressivo, né, que se retroalimenta e que muitas vezes ele vai evoluindo para violências mais graves. Então não se cale, ajude alguém próximo a você também que precisa de ajuda, sejam multiplicadoras, mesmo que não esteja vivenciando, que possa realmente reproduzir e auxiliar e acolher e jamais julgar mulheres que estão nessas situações de violência. Delegada, e muitas vezes a violência não começa no ato físico, mas começa às vezes até pelo um olhar, pela uma atitude, às vezes por uma palavra, é o começo, é o início que pode desencadear uma violência, não é isso? Exatamente, é o que nós chamamos de violências invisíveis, né? Aquelas violências que não deixam marcas muitas vezes na pele, mas que deixam muitas vezes profundas marcas na alma, né? Adoece a mulher, prende a mulher a um ciclo de violência, a um relacionamento abusivo, faz com que ela tenha um misto de vários sentimentos, além do afeto que ela nutre geralmente com o agressor, de medo, de vergonha, de se responsabilizar pela violência que sofre. Então acho que é essa consciência, realmente se despertar, que nós esperamos das mulheres, né, tão mulheres prósperas, mulheres bem-sucedidas, mas que infelizmente nós somos todas niveladas quando falamos desse tipo de violência. Mantra é: denuncia e reage. Exatamente, denuncia, a Polícia Civil, a rede de apoio está pronta para lhe acolher, para lhe dar todos os mecanismos de proteção também da Lei Maria da Penha e principalmente para que nós possamos uma ajudar a outra, né? Nós só crescemos quando realmente levamos outras mulheres junto com a gente. Obrigado, delegado. Eu que agradeço e espero que tenhamos aí um final de tarde bastante produtivo. TV Cresci hoje no quinto encontro estadual de corretoras de imóveis e o grande destaque aqui é Pelotas, que elas vão se apresentar e falar e mandar uma mensagem para as corretoras de imóveis.
Olá, eu sou a Marielda Silveira, diretora adjunta de integração feminina da cidade de Pelotas. Estou aqui, vou apresentar todas as minhas corretoras de Pelotas, minhas colegas, parceiras. Eu estou muito feliz, muito contente em fazer parte da comissão organizadora do 5º Encontro Estadual das Corretoras de Imóveis. E este ano eu trouxe bastante meninas corretoras lá de Pelotas para poder abrilhantar este grande evento. If you get to hear me now.